tava no entrando. recraft aqui. Eu tava pulando junto Opa! com você. Ah, mais ou menos assim, ó. O Venom é um cara muito bem dito, todo mundo gosta quando ele fala. Cruel no Minecraft com sorte de coelho, pega os malditos e dá flechada no joelho. Ai, ai, tem um buraco ali, olha o buraco do cara. Não, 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 tô going. Ih, ping, ping. Já se emocionou. Ih, rapaz. Ele matou? Ih, olha aqui. Morreu. Você queimou os itens dele? Não, né? Não, peguei até a esponja. Contou aqui, ó. Contou, GG. Ó, bora fazer merge, ó. Olha pra mim, olha pra mim, olha pra trás. Épico. Épico. Num seu nome. Vamos pro anúncio. Ai! O nick do cara é Núncio 9 Ghost. Núncio 9 Ghost. Nick do cara é Núncio. Núncio 9. Cadê você? Núncio. Oi. Ah, apontou pro Wise No Gamers. Wise No. Wise No. Esse nick também é ótimo. Ah, não, eu queria ir pro Núncio, velho. Ah, não, esse cara aqui eu é. Pro... Esse cara é VIP, ele é vai renascer. Ele Ultimate vai renascer. Ultra. É, ele vai renascer. E ele vai correr também. Aqui, ó. Olha aqui. Ele tá correndo. Você pegou pro Obsidian. Cadê você? Vem aqui comigo. Aqui, ó, vamos para os Obsidian Queens. Fazer. Toma. Que isso? Ai, que sustos. Sustos. Foi tipo três sustos. Foi mais de um, mano. Foi, é, tipo... velho. Boa, boa, Tester. Será que ele tá na Rare Venus pra eu fazer MLG? Não, esse... Aí tá. Épico. Tá? Tá. E aí, sim. MLG épico, hein? É dois, é dois, é dois. Calma. Não, aí é MLG time épico, hein? Calma, calma. Pulei, pulei, pulei. Pulei. Fom. Matei. Quase que eu morri. Matei um. Vai na... Vai o outro na ali. Ele vai minerar, ele vai... Tá mineration. Ah... Ih, ele me... tá na lava. Matei, peguei a kill. Boa, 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 boa. E agora, pra gente sair daqui? Então. Ah, você tem Launfers? Ah, verdade. Sorte que você me lembrou. Que ah, não... mano. Não, é a visão de jogo, mano. Não, o cara é um gamer de verdade, né? Fala aí. Inclusive, eu vou fazer MLG, ó. Fica me expectando aí, ó. Vai. Tá expectando. Tô te vendo. Ó. Nossa. Não. MLG, velho. Partiu pro... No... Likes. Partiu pro Noguin. Ai, quase que eu caio, mano. Fico no... Nogi1N. Nogoni. Nogonion. É o Nogi1N. E o Snow. Ih, será que eles são a time? A gente tá na neve, velho. Ele tem buff na neve. Ele é o Snow. Verdade, mano. Eu pensei que ele é tipo uma skin de boneco de neve. Caraca, é o disfarce do boneco de neve no HG. É o disfarce, mano. Melaucia. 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 Ai, ai! Pegar o Tasterzinho. Tá recraftando aqui, velho. Só que meu recraft é muito rápido. Ah, daí tá, dá uma bugada no tempo, né? É, bugou, velho. Minecraft não acompanha, tá ligado? É complicado, mano. É bug. É, mano. Vai, mata esse cara logo. Nesse nível? Mata o cara logo. Ó, ele vai cair. Ih, caiu. Não. Você pegou a kill. Ai, ai! Ah! Que é isso? Tô te vendo. Vamos descer? Acho que é a boa. Nossa. Moleque bom. Curtiu, né? Moleque bom, moleque bom. Já chegou como? E aí, cara? Comi, não chegou. Fui embrasado. Ó o cara, ó o cara, ó o cara. Ih, ele se trapou, é isso mesmo? É isso mesmo. Ó. Ah, não. Ó como é que trapou. Ah, não. Sai, sai, sai. Isso. Vou trapar o menino, ó. Ó, aqui o pezinho dele ali. Ih, rapaz. E amigo? É, amigo. Valeu, amigo. Matations, matations. LED, que LED. Que LED, meu parceiro. Muito assassino, gente. Epicamente épico. Epicamente. Turururururu. Tem dois caras ali. Tem dois caras waiting. Eu Surprise. Vou usar o seu Launfers. Nossa, o cara se jogou, irmão. Cadê você? Pulando aí. O que tá acontecendo? Aê. Opa. Aê, você me bateu. O que tá acontecendo? Morreu? Eu não sei, eu pulei e não consegui subir, aí os caras morreram, acho. Então, eu tô bem confuso em relação ao que aconteceu agora. Ah, eles puxaram um gladieta. Meu Deus, tem um cara aqui fora. Ele é um mexicano, arriba. Arriba. Ándale, ándale. Tô indo, tô subindo. Tá, acho que, tá achando, esse cara tá achando que vai... Salvar, eu te salvo, eu te salvo. Não, esse cara eu tá... Eu te salvo, sou fakers. Esse mexicano tá achando que vai ficar assim, batendo de graça. Pá. Esse cara não leva nada de cabeça, só pra te avisar. Ó. Relaxa, velho. Eu tô aqui pra te ajudar, né, mano? Jeremias muito louco. Pô, ele tá embrasadão aqui correndo. Caramba. Ele é Gravelers? Sério? É sério. Ele é Gravity Falls? O outro é Gladiator, mano. Ele é Gravity Falls, né? Gravity Flotions. Duvido de subir lá em cima. Duvido? Uhum. MLG. Ó, MLG. Meu Deus, você é um god mesmo. Não tem como subir lá em cima, eu acho. Na verdade, tem.
Mas tudo bem. Não, não. Ah, é? Aqui, aqui, aqui. Ó, o Gravity Falls voltou. Ele voltou, mano. Me... Arriba! Vamos ver, deixa eu ver um comigo. Deixa eu ver um comigo. Aí, Creepers. Já dá aquele foguinho, né? Você consegue? Aguenta? Não, aguentar nós aguenta, né? Ai, ai! Faz com o Reaper Keeper. Tem certeza que você aguenta? Uhum. Qualquer coisa eu estou aqui para te ajudar. Só que, tipo, esse cara não leva nada de cabelo, mano. É muito ruim. Ah, ele vai correr. Você tá ligado que quando o maluco pega fogo, ele toma menos de cabelo, né? É, então, pode ser por isso. Matei, Jeff, cara. Jogou bem. GF, cara, realmente jogou muito bem. Parabéns aí, meu amigão. Tipo, não é choro que ele levava pouco KB, porque realmente, tipo, por causa do fogo, tipo, tem tantas coisas. Tipo, Viper também, uma parada que diminui o KB. Então, GF, mano, só jogou bem. E aí? Não pega o fogo, ó. Ó o que eu posso fazer. Ah, você é posso mágico. Posso fazer a dança do fogo. Você é mágico? Eu sou, velho. Ó o que eu sei fazer também. Você leva dano do trovão? Não. Caramba, velho. Não sabia disso. No, é. Tasterzinho, falta aí mais você. Nós dois e mais gente. A gente e esses caras aí, velho. É, mano, esses caras estão achando que estão aonde? MLG, MLG, MLG. Faz MLG. God. Só tem a dizer isso. God, God, God. Presta atenção. Presta atenção. Vai fazer MLG também? Ai, papai. Vem aqui, sobe aqui. Sobe aqui, sobe aqui. Vou fazer MLG, inclusive, ó. Sobe lá, sobe lá, sobe lá. Sobe lá, Taster. Tem certeza? Foi. Ai, só peraí, põe um bloco lá, põe um bloco lá. Tipo, você vai coloca um bloco nesse bloco. Ó. Não, põe esse bloco no vidro. Não, bobão. Assim. Aqui, ó, põe esse bloco. Esse daqui, ó. Tá, pode ser esse aí mesmo. Põe esse bloco no vidro, aí você sobe de novo. Isso. Ó. Nossa, é. Ai, tô mandando fast food. Calma. Cara. Ai. Xi. Fiz uma LG. Cadê os caras? Cadê os caras? Cadê os caras? Que isso? Eles estão aqui embaixo, eles estão aqui embaixo. Eles estavam na rua. Eles estão aqui embaixo. Meu Deus, estão mesmo. Pô, você me filmou, né, mano? Eu fala vi. Que você me filmou, por eu favor. Eu vi. Tá no YouTube. Cadê o cara? Tá no YouTube? Tá no YouTube. Ele tava na caverna ali, lembra onde a gente então, tava? Então, já joguei ele pra baixo. Ali, que a gente ficou confuso. Então, já puxei ele pra baixo. Olha ali. Espada encantada. Espada encantada. Eu te ajudo, eu te salvo. Mata ele. Meu Deus. Olha ali. Não, é. Ele tá tentando. Relaxa, não tem como ele subir não. Ou tem. Mas, não, ele tá ali em cima, Joga ele pra baixo, Ele morreu. Quê? O que aconteceu, Brasil? Ele morreu. E agora, PVP? Ai, que isso? Quem morreu? Aqui, ó. Me ajuda. Matei. Caraca, boa. Eu subi e dei um hit nele. Ah, não, você matou. Eu matei. Quer a espada dele? Já tenho. Ó, já tem a espada dele? Já. Morre quieto, morre calado. Não, Quero ver se tu tem. No meu tempo tá sendo tancado. Não, velho. Eu ri em greve. Então, galera, isso foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí se você gostou. Passa no canal do Tasser que ele voltou, mano. Voltei, mano. Dá seu recado aí. Faz seu bruxo. Sorte de coelho, pega os malditos e dá flechada no joelho, mas...